é pouca coisa. Abre aí, abre aí. Tá descendo. O que você vai fazer? Tem que fazer, ó. Trazer o máximo possível, tá ligado? Do lado. Quieta! Ah, só. Eu tô por dentro, hein? Nossa, agora. Ai, desculpa aí, velho. Esse é o problema dos três lá. Como que tá? Ai, galo, é ruim não, galera. Não, Renato bem, Renato. Renato também. Arruma aí, A rua. Vai, vai, vai!
Ô, gordo, filha da puta. Vai, gordo! Chão, cara, ó, bebeu, papo de gringo aí, ó. Isso não é legal, gringo, não, dois, não dos cara, não. Foda-se, tá atrás, vai ter que arranjar brecha pra passar. Foda-se, caiu junto. Tá pegando fogo no saco. Mas tem outro, tá pegando.